Olá, sou Arnaldo Marques, seja muito bem-vindo ao meu canal. Vou falar um pouco de um assunto muito grave que eu tenho observado crescente nas redes sociais. Eu tenho observado ao meu redor suicidas, potenciais suicidas, pessoas que estão brincando com o fato de terem o controle sobre as suas vidas. Estão em casa, guardando em casa, como uma espécie de domínio sobre a sua encarnação, forcas, cabos, venenos, onde eles dizem ter o total direito de retirar a sua própria vida. Isso causa repercussão energética, essa quebra universal, isso tem repercussões terríveis, há dores que aqui no plano físico você não sente, mas que quando você desencarna por suicídio, você vai ter acesso a dores, a angústias, a sensações de angústias que duram às vezes décadas. Se você está incomodado com angústias, sentimentos de provação aqui que duram às vezes dias, imagine essa sensação se estendendo por décadas. Então, há sites propagando esse tipo de cultura do suicídio, incentivando que as pessoas tenham forcas em casa, inclusive preparadas para o suicídio imediato, abrindo mão da encarnação. Fique muito atento aos seus entes queridos mais jovens e o que converse, tente captar no diálogo o que essas pessoas estão querendo para si. Claro que a gente não vai ter controle sobre as ações das pessoas. Elas são responsáveis por suas ações, tenham a idade que tiver. Conselho tem que ser dado pelos responsáveis, bons exemplos, tentar detectar sinais de depressão, de angústia, solidão. A vida hoje é uma vida muito solitária, as pessoas estão sozinhas, cada vez mais sozinhas, e ao mesmo tempo que elas estão altamente conectadas com milhares de pessoas, elas estão muito sozinhas, e tem uma vibração diferente em nossa realidade, que é muito letal. Eu estudo as energias há mais de 20 anos e deixei que estas vibrações entrassem. Eu fiquei mais de 24 horas para voltar e expulsar aquele tipo de vibração, que é muito poderosa. Ficou sobre o meu chakra da coroa um peso e uma tristeza conectado a tristezas profundas, e devemos ficar muito atento a estas reações e às repercussões e às reações destas ações. Se você é um suicida, pensa em cometer o suicídio, saiba que você, se você tem esse direito, se você tem esta intenção e não quer encarar a sua realidade com todas as dificuldades que você possa ter, saiba que aqui é uma oportunidade para que você se desenvolva, aprenda e evolua. Existe um grupo muito grande de consciências aguardando o momento de reencarnar, torcendo para que eles tenham esse momento. Quando essas consciências reencarnam, eles esquecem momentaneamente, são bloqueados de dores profundas, do que eles fizeram, do comportamento que eles tiveram em encarnações passadas. Isso alivia muito a dor deles. Eles ficam angustiados, querendo reencarnar para poder esquecer. Se você optar por esse comportamento, tenha certeza que a dor que você sente aqui será amplificada por mil vezes e às vezes durante décadas. É inimaginável a dor quando você comete o suicídio. Tenha muita ciência, pesquise
Observe as várias culturas que tratam suicídio, os vários relatos de consciências que desencarnaram sobre o suicídio. Isso é um material importante que está disponível. Vários espiritualistas trazem estes relatos de consciências, as suas repercussões, o que as suas reações e o que ocasionou esta ação e este comportamento. Deixar uma forca dentro da sua casa, em algum momento as suas energias vão descer, você vai se sentir um pouco triste. E um grupo de consciência pode colaborar para que você tenha esta ação, despertando em seguida e se questionando o porquê você fez aquilo. Às vezes acontece muito. Espero que você fique atento. Observe o material que existe em nossa realidade para lhe informar sobre o que irá acontecer. Paz e luz.